vim fazer hoje? Grava a voz. Então, eu tô indo pra casa da minha tia, em Arapiraca, em Alagoas. E eu decidi fazer. Eu não ia fazer vlog, né? Porque eu faço muito vlog, não edito, não posto. Mas esse vai lá, ó, prometo. E a gente vai pro shopping, vai fazer várias coisas. Então, eu decidi mostrar pra vocês, tá? Espero muito que vocês gostem. Pra quem quiser ver, é só continuar assistindo. E eu vou botar o monopode pra ficar melhor. Então, gente, já peguei o monopode. Pois é. Peguei o monopode. E daqui a pouco a gente vai embora. Minha mãe só tá arrumando a mala dela, mas a minha já tá arrumada. Eu vou até pegar ali, né? Vou. Então, gente, essa maratona de vídeos, os vlogs vão ficar pro último, mas esse aí já tá. Ó, a gente já tá organizando tudo. Nos livros, esse aqui é do YouTube. Esse aqui é do blog. Então a gente já tá organizando tudo. Pra não faltar nada, a gente não esquecer nada. E é isso, gente. Minha make é essa. Batom bem laranja. Então é isso, gente. Qualquer coisa mais pra vocês. Mas é provável que eu só mostre pra vocês quando chegar lá. Então, gente, a gente já tá saindo. A gente tá no carro. E tá tudo aqui, ó. Um monte de Estamos aqui coisa aonde, que a Paulo? gente vai fazer aqui. Dá tchau, pai. Tchau, Paulo. Estamos indo para Arapiraca. Dentro de em breve estaremos visitando Tásia e Eliezer Pai, vocês na vão falar Grande botar no Arapiraca. YouTube, Fazendo né? fé. Então é isso, gente. Qualquer coisa mais pra vocês. Mas é mais provável que eu mais pra vocês quando eu chegar, tá? Um beijo. Então, gente, estamos comendo bandanas. Já estamos na pista, Gabi tá aqui. Então é isso. Então, gente, chegamos. Esse aqui é o cachorrinho da minha tia. E tem um papagaio ali. Pois é, mas qualquer coisa. Então, gente, acabamos de chegar aqui na casa da minha tia, quer dizer, na loja, né? E o cachorro dela tá latindo. E quando a gente estiver chegando, eu mostro pra vocês ele. Então, gente, eu esqueci de filmar pra vocês, mas são 2 horas da manhã e a gente tá aqui, né, ó. Nós estamos aqui. Mas agora a gente vai dormir, quer dizer, eu vou dormir, né, porque as outras pessoas não estão no vídeo. Então eu vou dormir e amanhã eu mostro pra vocês. A gente não foi pro shopping hoje, não fez nada hoje, mas amanhã a gente vai fazer tudo, né, pra variar. Talvez a gente vá pro shopping. Tá bom, então um beijo e até amanhã. Pai, não pode falar comigo. Então, gente, eu não dei notícia pra vocês, mas já faz tempo que eu acordei, muito tempo. Já vai dar umas 4 horas. Eu lavei meu cabelo. Eu não sei se a gente vai pro shopping ainda. Tô no banheiro, tá, gente? Porque minha mãe está com dor de cabeça. E né, não sei se vai melhorar. Mas se eu for, eu mostro pra vocês. Se eu não for, eu também mostro, tá? Independente do que a gente for, eu mostro pra vocês. Então é isso. Agora eu vou almoçar, vai dar 4 horas, já que a gente acordou muito tarde. Por isso que é mais provável que a gente não vá. Então é assim. Espero que vocês estejam gostando do vlog. Me desculpa que sou uma horrível vlogueira, né? Sou ótima blogueira, mas blogueira não sou, não. Então, qualquer coisa mais pra vocês, é isso. Um beijo. E até daqui a pouco que eu tô com fome. Então, gente, agora a gente tá indo na lanchonete. Eu já pedi minha torta, vou ser a torta gelada. Valeu. E aqui eu pedi a chocolate com chantilly. Qualquer coisa mais pra vocês. A gente vai comendo e eu mostro lá direitinho pra vocês. Então, gente, não filmei mais pra vocês porque o aparelho descarregado, eu não sabia onde tá o carregador e tem um rolo, eu tive que usar o carregador da minha tia. Aí, que mais? Não sei o que mais eu falei. Aí, eu já cheguei em casa, estou aqui. E é isso, gente. Eu acho que vou finalizar o vlog por aqui. Desculpem se eu não filmei muito. É porque foi muito corrido tudo. Eu ia filmar, tava
combinar de filmar e esqueci a câmera, o monopod, e às vezes carregava quando eu começava a filmar e não terminava. Então, é isso. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vlog, gostou, clique em gostei e se inscreva aqui embaixo no canal. E é isso, tudo bem.